Movimentos Geração Contenedor Fretilin apela para membros no quadro e território nacional no diáspora, contando o serviço Macas, foi vitória para a candidatura Presidente da República Francisco Guterres Lulo, a torre candidata para presidente, para Pereiro Tinangri Hungrua Ronulore Singrua, do Tinangri Hungrua Ronulore Singhito, no russo membro Cira Labeletolo candidatura selo. Do secretário-geral Movimento Geração Contenedor Fretilin, Faustino Soares, liu-se conferência imprensa e a sala Luz Clarita, bairros Formosa Sabro Nihatetin, do ir-se na observação na Bemaquia, Maquia Loron do Anulurecim Tolo Fulano Dezembro, Tinangri, Ruro Anulurecim Ida, membro no quadros, Ramoso Resolução Ida, liu-se primeiro congresso, onde foi apoio da candidatura Presidente da República, Francisco Guterres Lulo. Movimento de Geração contra o Fretilin, Ramos Resolução Ida, aliou-se primeiro congresso, onde foi apoio total para a candidatura a Presidente da República, Francisco Guterres Lula, para o período 2022 até 2027. Baseia para a resolução e primeiro congresso, mas é confirma que a estrutura nacional, a cara a capela, a nação do Irmai. Ida, apela da lei da Tama, membros no quadros, Movimento de Geração contra o Fretilin, Sirahoti e Território Nacional, no diáspora. Continua a servir uma casa, onde for vitória, vai ter a candidatura presidente Francisco Guterres Lula para o período 2022 até 2027. Rua, a meus mãos, membros no quadro Movimento de Geração Contenedor Fretilin Sirahoto, Labilusa Leafantolo, não minimiza a sua candidatura presidencial da República Siracelo, que é a mídia social, Liu, e tem a líder resistência Sira, no Juventude Loreco, a sua vai Sira, neve, candidato Nian. Do ir ser na observação cada, Presidente da República atual, em mandato durante nem, e a única capacidade de Macaturu ponto Sira, Hanesan, Hartene interpreta a Constituição Gratel no Lei Ansira, Hartene Serviço e Equilíbrio, o titular órgão soberano Siracelo, Hartene Taoas Interesse Nacional no Bem-Estar Comum. Do ir ser na observação Musarekata, Presidente da República, Lahalis para Interesse Particular, o seu líder partido político, com a organização NBD, Família Nian, com interesse pessoal, mas garante paz, no estabilidade, mudar base, aburas desenvolvimento nacional, valoriza veterano, no combatente nacional, tal as população feito, no darim importante, nebetane família, na sociedade organizada, no brane forte decisão, para defender interesse povo, na nação Nian. Emerenciana Pinto, Estel News.